Bichos e macacos. Patrick vai pescar tudo na areia, pô. Faz um rodo ali de alguém. Ai, meu Deus. Olha lá. Vai lá, amigo. Eu também. É muito difícil aí. A chuva acabou, pô, já. Não, mano, pode deixar. Só tá pra ele. Deixar viva. Thank you.
aquela ali deu calor no aquela barraca de sangue da sua e essa Maria também. Vem cá. Eu vou gravar tu. Sou aqui, ô! Eu abri uma malaguita. O que aconteceu contigo?